aqui hoje para falar para vocês sobre como eu comecei a gostar de ler. Eu gostaria de saber também como aconteceu com vocês. Também queria mostrar o quanto eu fui incentivada por algumas pessoas na minha vida e eu quero que essas pessoas vejam esse vídeo, tá? Então, para começar, eu queria contar que os meus pais sempre, antes de eu saber ler, eles liam historinhas para mim. E aí começou o meu interesse. E quando eu comecei a ler, eu pedia para o meu pai. Eu lembro até hoje, eu pedia para ele. Meu pai saía para trabalhar, eu falava: "Papai, vai com Deus, volta com Deus e traz uma revistinha." E todo dia ele me trazia uma revistinha. Eu tenho elas até hoje, gente. Olha que coisa. Tá vendo? Que bonitinho. Eram várias coleçõezinhas que saíam nas bancas. Então ele passava e trazia para mim. E eu tenho até hoje essas historinhas, gente. Foram lidas e relidas. Olha, essa tá até sem capa, era a minha favorita. É do Fifi, né? É, isso mesmo. Tá vendo, gente? Eu li essas historinhas pros meus filhos anos depois, estão aqui, tá? Vou ler pro meu neto. Eu tenho lido já alguma coisa, mas não essas. Eu andei procurando. Olha só que velhinho que estão. Olha só, gente. Muito antigo. Depois disso, teve uma outra pessoa que me incentivou à leitura, que foi meu tio Ricardo, que já partiu para o andar de cima. Ele trabalhava numa editora e ele me deu essa coleção. É uma coleção, tá vendo como tá estragadinho? Chama O Tesouro da Criança. Então, olha só, rabiscado, dá uma olhada. Então, eram as histórias do Pato Donald, da Minnie, enfim, do Mickey, tá? São cinco livros, eu tenho eles guardados até hoje, alguns mais estragados do que os outros. Esse é um dos melhores. Depois disso, começou a escola. Aí professores indicavam livros, já mandavam ler e tal. Aí veio Viagem ao Céu, do Monteiro Lobato, que também é uma gracinha, né, gente? Eu indico para todo mundo que leia Monteiro Lobato para os seus filhos e que os incentive a ler. Aí começou essa série, olha, Para Gostar de Ler. Ai, Bernardo. Para Gostar de Ler, Bernardo não, é meu gato. Então, eu só tenho esse, tá? São contos do Carlos Drummond de Andrade, do Fernando Sabino, do Paulo Mendes Campos e do Rubem Braga. Eu não sei se existe essa série ainda, não sei, da editora Ática. Aí, no meu aniversário de 10 anos, uma prima minha, ela não deve se lembrar mais disso. Ela me deu um livro, né? 10 anos, imagina. Eu queria ganhar disco já, naquela época já gostava de disco, aqueles disquinhos, aquela coisa. Ela me veio com um livro. Foi a Marilda. Eu quero que você veja esse vídeo, Marilda. Não sei se você se lembra, você me deu este livro, A Moreninha, do Joaquim Manuel de Macedo, que é uma história já para jovens adultas, né? Eu já estava virando uma menina moça, ela achou que ia ser legal para mim. Na época, eu olhei assim, ó, tá até a dar, ó, 1970, não sei se dá pra ver, tá apagado. Na época, eu não gostei muito, sabe? Anos depois, eu lia e relia esse livro, tá certo? É super romântico, vocês sabem a história, né? Então, anos depois, já lendo no colégio, né? Veio O Alienista, de Machado de Assis, que é um contozinho bem curtinho, fui apresentada a Machado de Assis através dele. E esse livro aqui também me marcou bastante. Eu lembro da gente lendo para o colégio Pique, de Régis Castro. Tá até com uma plaquinha. Olha, não, e aqui já fui colegial, gente. Olha, olha meu nome aí, ó. Não sei se dá para ver. Primeiro colegial C. Gente, isso aqui eu já tava no Santista. Já fui um pouco mais à frente, tá? Então era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? Fui muito incentivada no Colégio Santista. O professor Nilo Loss me incentivou muito à leitura, me incentivou muito no mundo da literatura. E assim que foi criado o meu gosto. Tá bom, gente? Um beijo, espero que tenha ficado bom. Se gostou, dá um like aqui e se inscreva. Beijo!